Olá, pessoal, tudo bem? Por que os filhotes morde e rosna? Aí, como é que eles estão, ó? Quase rasgando a minha calça. Aqui quem está falando é o JJ, que Deus abençoe a todos vocês. Roda a vinheta. Aí, pessoal, aos filhotes, como é que estão lindo, pessoal? Ó. O que que você tá achando ruim? Hein? Aí, pessoal, ó, essa daqui é a fêmea que tá disponível. Se tiver alguém interessado em comprar aí, ó, dando urro. Pessoal, por que o filhote morde e rosna? Tem muita gente que só compra filhote de 6 meses, 7 meses. Por isso. E por causa de doença também, né? Porque tem gente que tem muito cachorro em casa e sempre gera muita doença no quintal, e carrapato, pulga, e não consegue criar filhote de jeito nenhum. Então, o filhote, ele morde e rosna pela defesa dele, por ele não saber o que ele está fazendo. É muito novinho. Ele é comparado a uma criança. Ele está aprendendo as coisas e a gente tem que ter paciência, entendeu? Com os filhotes. Não pode bater, em hipótese alguma. Se o filhote te mordeu, você pega, deixa ele num cantinho e sai de perto dele. Faz isso até ele entender que você está saindo de perto dele por causa da mordida. Uma hora ele vai entender e ele vai parar de te morder. Então, pessoal, o cachorro te mordeu, você sai de perto dele. Faça isso quantas vezes for necessário. Uma hora o cachorro vai entender e ele vai parar de te morder. Entendeu? O filhote de cachorro. E a mordida, a mesma coisa. Te mordeu, você sai de perto dele. Leva um tempo fora dele, depois volta. Mordeu, sai de novo. Desse jeito ele você vai alinhando ele. E isso eles usam, já é o instinto deles. Na natureza, eles ficam no ninho e a mãe sai para caçar, para trazer alimento para eles. Entendeu? Aí, pessoal, é como eu estou falando. Na natureza, a mãe sai para pegar a caça e eles ficam tudo no ninho. E eles vão treinando um com o outro. Mordidas, defesas. Porque eles, quando crescer, eles vão caçar para se defender. E quando chega alguma presa perto do ninho deles, eles se reúnem e rosnando para a presa ficar com medo deles. Porque 1 contra 10, contra 5, aí a presa acaba se arretirando. Eles em maior quantidade, sendo pequeno, mesmo assim a presa sai fora. Então, esse já é o instinto do cachorro. Entendeu, pessoal? Por isso que ele rosna, morde, e é uma fase que ele passa. Então, tem por isso que tem muitas pessoas, como eu já falei, que compra cachorro com 6 meses, 7 meses. Se você não tem paciência, faça isso. Compra cachorro com 6, 7 meses. Ó, como tá mordendo aqui agora? Eu aqui agora sairia, entendeu? E deixava ele sozinho. É porque aqui eu tenho muito, né? Mas se fosse só ele depois, com o tempo, ele ia entendendo que não pode, entendeu, pessoal? Eu tô falando, ó, esse tá firme no javali, ó, tá agarrado e não solta. Esse vai dar bom, hein? Ó, esse vai dar bom no javali, hein? Ó, só não pode ficar treinando muito, senão depois dá ruim. Entendeu, pessoal? Ó, aqui estão eles, muito lindos, saudáveis. Calma aí. Olha esse daqui, pessoal. A orelha desse cachorro. Opa! Mostra aí. Aí, pessoal, como é que agarra o javali, ó. Aí, pessoal, olha esse cachorro. Que coisa linda. Muito lindo, meu cachorro. Top, top demais. A orelha. Aqui, pessoal, ó.
Isso daqui é porque eu tô fazendo um vídeo, mas eu vou cortar isso deles. Não pode não, entendeu? Ó, olha essa fêmea também, ó. Que coisa linda, ó. Essa eu botei o nome dela Faísca, porque ela tem essa marca no meio da testa dela, ó. Essa marquinha aqui, ó. Calma. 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 Entendeu, pessoal? Aí tá filhotada, tudo de barriga cheia, estão querendo dormir. Graças a Deus, todos eles bem. O importante é isso aí. Então, pessoal, é o que eu falei. Nunca agrida, nunca agredi um cachorro. Não bata. Ensina eles, sem bater, cachorro é amor e carinho. Não bata nos seus animais. Quem gostou do vídeo, deixa seu like. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Obrigado pelo carinho. Até o próximo vídeo. Olá, pessoal. Meu pai tem um canal e eu tô procurando um filhote. E ele é muito pesado além disso. Também se inscreva no canal do meu pai. Ativa o sininho. E também tem um monte de cachorro. Tem tetos grandes, tem filhotes. Tetos pequenos. Tem de... Tem uns barrigudos também. Daqui é muito pesado. E tchau, pessoal.